Também é bom, nestas coisas da segurança, fazermos a verificação da posição do vizinho do lado esquerdo e do lado direito, evitarmos os tiros, evitarmos não, é todo negativo fazer qualquer tiro rasante, ou seja, um tiro em que a bala não fica enterrada. Todos já sabemos disto, mas nunca é demais a referir. Também vamos evitar também, digo eu pelo menos farei isso sempre, evitar atirar uma porca com raiões, com porcos pequenos. Penso que basicamente é isto. Vou desejar a todos um dia bom, que é o que nós queremos, e se houver algum problema, espero que não, cá estarei eu e a organização para tentarmos resolver. Queria também pedir-vos que, se entenderem por bem, me acompanhem num minuto de silêncio por alma dos que já faleceram, que não podem estar connosco. E agora vamos dar início, portanto, à nossa jornada de caça. Um bom dia de caça a todos. Bom, vou animar aqui o diretor do Monatil, o comandante Alfredo Mendoza, para dar aqui uma palavrinha, se faz favor, se não se importarem. E as armadas, já vamos falar sobre as armadas. Bom dia a todos. Bom dia. Bom dia a todos. Eu conheço a maior parte das montes que aqui estão, alguns não conheço. Não há ninguém que não me esteja a ouvir. Portanto, ouviram bem o que foi dito sobre a manutenção da posição. A gente às vezes pode-se mexer um bocadinho ao lado. São os verdadeiros heróis da caça de montaria. São as matilhas, sem elas não conseguíamos fazer nada. Por isso é que temos tanto cuidado com elas. Eu gostaria de fazer uma homenagem pessoal a uma pessoa que deteve uma matilha que todos conhecem, o Hugo Maravilhas, uma matilha de grande qualidade e que decidiu, por motivos pessoais da sua vida, decidiu que vai acabar com essa atividade. É provavelmente das últimas vezes que temos o Hugo Maravilhas connosco e eu gostaria de pedir a todos uma grande salva de palmas. Queria agora pedir a todos que são de fé cristã que me acompanhem no Pai Nosso. Muito obrigado a todos, boa sorte e viva Portugal! Viva! Oh, oh, oh.
Morto. Morto. Anda, para. Sai, vai! Chega-lhe, faísca! Está agarrado ali. Já matei um ali na picada. Foi logo o primeiro. Depois passou-me outro aqui. Vai para cima. Eles lá deram uns tiros para um lado daquele lado também. Eles jogam nisso quando são muitos tiros. É lá na cisterna, o que é? É na cisterna. Olha, mais um. Deu-se muito tiro solitário. Que pum! É sinal que morre. Ou morre ou é mato. Só consegue andar no tiro. Sim, mas aqui para-se matar 30 porcos não é preciso dar muito tiro. É o Seba que está lá ao pé. Eu já me estriei. Okay. Um tiro, um porco. Olha, está ali. Está lá na picada, está mesmo bom. Ai, que caralho. Terminamos mais uma montaria. Esta será o fecho da época 2021-2022. E agora vamos preparar a próxima época. Agora estamos aqui nós os dois, eu e o meu amigo Duarte, e mais a molha, o Canito, com uma grande molha. Está à venda, não querem comprar? E temos ali dois porquinhos, é o que se pôde arranjar. E pronto, finalizámos em beleza aqui o último dia de caça 2021-2022. Boa, exatamente. E onde apanhámos uma grande molha, vê-se aqui pelo meu cabelo. Ainda estão ali a chamar os bichinhos, portanto. Agora vamos ao almoço, que é o que interessa neste momento.
Bora! A aldeia da luz agora chegou a hora. Eu nunca mais tenho de ver e vai nascer em ti mais vida. Em nome do que há de vir, tu vais partir, alguém te leva. Vai lá, diz adeus ao mundo, vai para o fundo do lado de alguém. Fica na minha memória, passou.